Liga pra polícia, a gente tá sem sinal de telefone. Vocês todos parecem exaustos. Olá, você contratou a polícia? A gente tá no Parque Nacional, numa cabana. Qual é o endereço daqui? É minha despedida de solteiro. Eu vou me casar. Cuidado aqui, bem nessa parte. É, 5 caras legais morrem em um acidente durante despedida de solteiro. Mortos no auge de suas vidas. Assim, eu já tô pronto pra voltar. Foi mal, Roman. Mas eu só penso em ir pra casa. Nossa! Temporada de caça? Eles estão acostumados a fazer isso. Que merda. O que vocês estão fazendo? Alguém tá querendo matar a gente. E aí, qual é o plano? A gente vai se dividir. Temos que ficar juntos. Ir pra um bar com os strippers não era suficiente pra vocês. Afinal, era muito normal, né? Por que tá fazendo isso? Eu não consigo. Não faz o menor sentido. Quem disse que tem que fazer sentido?